agora, filho. Vamos respirando. Isso. Boa. Boa. Agora é relaxar. É sua, filho. Agarrão, hein? Aê! Aê! Pronto. Chorou! Ah! Vai lá, filho! Vai no último, vai! Vamos, vamos! Vamos, filho! Sobe o pé direito. Ah! Que bom, virado! Ah, chorou, filho! Chuva de calcário, filho! Valeu! Estraguei. Cadeira, filho! Agora eu tô. Vi lá você como é que você fica. Peguei já aqui, você. A direita dela de sovaco é bem melhor. Tenta fazer o lance que eu fiz aqui. Depois é mais fácil. Valeu, Majola! Mandou.